É isso, estamos oficialmente ao vivo. Sejam todas e todos muito bem-vindos. Eu sou o Macaio Poetônio, aqui da Primata, e hoje a gente está lançando o livro da Luciana Henrique, que está aqui do meu lado, o Quase Nada. Além da Luciana, estão aqui com a gente a Ana Raíssa Guedes, que vai se apresentar melhor depois, mas também fez a revisão do livro, e o Alexandre Pilatti também, que fez uma leitura extensa do livro e assina inclusive a orelha. A gente vai começar agora, primeiro pedindo para cada um se apresentar, né? E antes da gente começar, eu só queria lembrar que quem ainda não adquiriu o livro da Luciana e quiser, pode comprar ou direto pelo nosso site, o link está aqui na descrição do vídeo, eu vou colocar nos comentários também. Pode comprar direto com a Luciana, né? Falando com ela no Instagram. Ou outros contatos que você tiver, ou mesmo no evento presencial que vai ter no dia 6 de novembro, né, Luciana, em Brasília. Isso. Que aí ela fala mais um pouquinho. Então, bom, vamos começar. Eu vou pedir primeiro para a Luciana se apresentar, para ela fazer uma breve apresentação dela, também falar um pouco das influências literárias dela, para se tornar, seja leitora, escritora, né? E também da trajetória dela como poeta, a trajetória dela com a literatura de uma forma geral. E é isso, eu passo a palavra para você, Luciano. Boa noite. Boa noite, Macaio. Obrigada. Queria agradecer muito a presença da Ana e do Alexandre e de todo mundo que está assistindo aí a live, nesse momento que, né, para mim é uma realização muito grande. Ah, termos de trajetória literária, é difícil porque vai até onde eu me lembro, quando era pequena mesmo. Comecei a escrever poesia, eu tinha 8 anos de idade. E aí já veio um livrinho que foi uma espécie de encarte do jornalzinho infantil dos Correios, que meu tio mandou meus poemas, eles fizeram um livro super bonitinho. Enfim, e depois disso eu, talvez com alguns intervalos, continuei escrevendo e sempre fui metida com poesia, assim. Tanto que agora eu fiz o mestrado em João Cabral de Melo Neto, sobre o João Cabral de Melo Neto, e o doutorado agora eu estou fazendo, abordando a Cláudia Raquette Pinto. Então, eu meio que sempre foi uma coisa muito presente. Não sei se dá para dizer que é alguma obsessão, mas obsessão a gente repara, né? A insistência, a gente fica reparando como alguma coisa doentia. Não, para mim sempre foi uma coisa simplesmente que esteve sempre ali, né? Sempre no horizonte. Então, sempre foi algo constante aí, com alguns intervalos assim mais longos ou mais curtos entre as escritas, mas sempre escrevi. E quando foi na graduação, no final da graduação, o Alexandre deve se lembrar disso também, eu escrevi um livro e fiz um processo assim artesanal também, chamava Translúcida. O de pequenininha chamava Meus Sonhos, e esse de final da graduação chamava Translúcida, e esse agora é o Quase Nada. Ele é, acho que, o primeiro assim com esse BN assim comercial. Mentira, o dos Correios lá também tinha esse BN. Eu fui olhar lá, tem esse BN também, sim. Enfim, tô feliz pra caramba, né? Foi uma necessidade, uma insistência grande em coletar, né, esses poemas mais recentes agora, que comecei a colecioná-los e a disponibilizá-los no Instagram a partir do ano passado. Fui atrás de publicar em revistas literárias para ter assim essa pulsão, esse estímulo. E aí sim eu posso dizer que foi para fazer o livro, eu precisei de encaixar numa obsessão mesmo, porque dentro, no meio de uma pandemia, doutorado, trabalhando e com filha pequena, realmente eu precisei de uma insistência que foi muito importante assim para mim, está sendo, né? É isso. Obrigado, Luciana. Bom, é muito engraçado, achei você falar do ISBN, né? Do registro oficial para se considerar um livro.
E realmente a gente da Editora Primata, a gente publicava antes, né, de ser oficialmente e ter um registro no ISBN. Mas enfim, agora eu quero pedir para Alexandre falar um pouquinho dele também. Eu sei que o Alexandre, ele é poeta, crítico, professor de literatura, né? E também já publicou alguns livros. Eu acredito que são de poesia, né? Pelo que eu vi dele, mas eu nunca li nada do Alexandre. Então, também estou muito curioso para saber dele, né? Das influências também literárias do Alexandre. E de contar um pouco mais dessa trajetória poética dele para a gente conhecer. Só passo a bola para você, Alexandre, por favor. Beleza, obrigado então, Macaio, Luciana, boa noite, Ana também. Um prazer estar aqui com vocês, né? Uma alegria a gente poder, nesse momento difícil, né, que a gente ainda está vivendo, infelizmente, uma alegria a gente poder conversar um pouco sobre poesia, sobre literatura em geral, sobre cultura, arte, né, que são coisas que estão efetivamente sob ataque nesse momento aí triste que a gente vive, né? Então, acho que é muito bom a gente ter também essa oportunidade da conversa, da publicação de livros. Que bom que livros são publicados, né, registrados lá com seu ISBN ou sem o ISBN, mas que poesias são arremessadas aí na rede, né, para aqueles que possam ter interesse, enfim, e desejo, né, pela poesia, possam se satisfazer também. Então, essa é um pouco a história, né, assim, minha também. Eu sou professor de literatura da Universidade de Brasília desde 2008, assim, oficialmente, né, como professor efetivo. Tinha sido professor substituto também. Sempre trabalhei com literatura, né, fui professor muito tempo de ensino fundamental e médio. Meu destino, acho, né, é trabalhar com a poesia. É um processo, né? Eu acho que a poesia, eu vejo muito dessa maneira. É sempre uma busca, né? É algo que a gente vai atingindo assim um pouco aos degraus, né? A gente vai subindo uma escada, e é muito bom, né, assim, esse processo. Eu acho que o grande lance da poesia está exatamente nessa busca, nesse processo, né? Assim, a gente se sente poeta quando a gente está incomodado, para avançar, né, assim, para frente, para novas questões, novos horizontes que aparecem em relação àquilo que a gente faz com a linguagem, que é tentar interpretar o mundo, né? Então, acho que a poesia é isso, é uma interpretação do mundo, a literatura, né, em geral, a arte talvez seja isso, uma interpretação do mundo que faz a gente andar para frente e convidar outros a andarem junto com a gente, né? Então, sempre é uma satisfação estar num evento assim que a gente discute poesia livremente, abertamente, e foi uma alegria também receber o convite da Luciana para fazer a orelha aí do Quase Nada, né? Eu vou publicar agora, aí no final de 2021, provavelmente é o meu sexto livro, né, de poemas. Comecei a publicar em 2004, e acho que a minha busca pela poesia, né, tem um centro fundamental que eu acho, essa espécie de tentativa de interpretação lírica do mundo social, né, digamos assim. Se eu pudesse, falando como professor da minha poesia, né, tentando um distanciamento, acho que é um pouco isso, assim, a tentativa de falar algo sobre esse mundo, a dinâmica desse mundo social, a partir de um ponto de vista que ao mesmo tempo absorve, sente, recente, transforma em linguagem, né? Que é a tarefa própria do gênero lírico. Então, eu acho que nessa trajetória eu consegui ver muitos companheiros, né, caminhando comigo. Sempre me amparo assim muitas vozes da poesia brasileira, né? Eu acho que assim a primeira referência que eu tenho de poesia desde pequeno é a poesia brasileira, né? Os modernistas, Bandeira, né? Comecei a ler muito cedo em casa, e essa é a minha influência fundamental. Depois fui para outras influências aí mais cosmopolitas, digamos assim, né? Mas eu gosto muito da literatura brasileira, sou professor da literatura brasileira porque eu amo essa literatura e me sinto muito à vontade nela, assim, né?
Então, acho que eu reconheço isso também um pouco no trabalho da Luciana, né? Esse diálogo com a literatura brasileira muito forte também nesse livro, Quase Nada. É fruto também dos estudos dela, né, que ela faz. Mas, enfim, desse ponto de vista da poesia, né, é isso que me interessa buscar, né, essa visão da sociedade, esse diálogo com essa coisa contraditória, né, que é a literatura nos revelar assim meio pelo avesso, né, a literatura brasileira e colocar num nível tão alto assim de exigência a expressão em língua portuguesa em escala mundial, né? Eu acho que isso é poder participar um pouco disso me encanta muito, me seduz e me faz pensar muito e sentir muito, e por isso que eu fico muito estimulado também de estar aqui. Então, essa é um pouco a minha trajetória, né? Depois a gente segue conversando aí mais sobre quase tudo ou quase nada, né? Obrigado, Alexandre, pela apresentação. E gostei de conhecer um pouco mais de você. Vou gostar de conhecer ao longo da noite também, que também é a primeira vez que a gente se vê, né? E você falar da sua influência à poesia brasileira, literatura brasileira. E eu fiquei pensando, né, como, na verdade, se a gente pensar em referências, seja na prosa, no cinema, na música, muitas pessoas sempre vão para o exterior, né, de pensar primeiras influências. E poesia é um reino quase dominado, né, pelos poetas brasileiros, no máximo portugueses. Eu não sei se isso é realmente mérito da nossa poesia, ou talvez deficiência da tradução, né, brasileira, mas realmente a gente tem grandes poetas, né, que perduram e vão perdurar muito tempo ainda na literatura brasileira e internacional. Então, eu vou pedir para agora a Ana se apresentar. Eu primeiro conheci a Ana como a revisora do texto, né? E também fiquei sabendo que ela tem um podcast que é o Suposta Leitura, Suposta Literatura, Suposta Suposta Leitura. leitura. Isso. E vou pedir para ela mesma se apresentar um pouquinho. Ana, por favor. É um prazer estar aqui. Eu estou nervosa e emocionada por razões profissionais e pessoais. Eu sou Ana Raíssa. Eu gosto de dizer que, né, ao contrário do Alexandre e da Luciana, eu não escrevo, eu leio. E eu acho que é o grande motivador assim dos meus estudos e do meu trabalho. Então, eu sou revisora de texto, então me pagam para ler também, vejam só. E eu sou preparadora, eu trabalho com isso desde sempre, desde a Universidade de Brasília. Eu e a Luciana fizemos o mesmo curso quase na mesma época, e a gente não se conheceu lá. Eu acho isso muito interessante, porque a gente se conheceu depois através de uma amiga do turismo e tal. E eu fico muito feliz toda vez que eu posso, né, tá conversando sobre literatura com as pessoas, porque eu acho que alguns adolescentes passaram por isso, né, de ser assim, ah, o esquisito que lê na escola e tal. E aí depois, quando você vai para o ambiente da universidade, você encontra todos aqueles esquisitos. E eu acho isso muito legal. Eu tenho um podcast com um amigo escritor também, o Lucas Mota, que chama Suposta Leitura, onde a gente discute literatura no geral. Não, nunca discutimos poesia ainda, né? Talvez seja o momento de começar aí. E assim, desde a literatura contemporânea, os clássicos, a gente vê que o pessoal que escuta a gente tem gostado bastante de clássicos, que era um medo que a gente tinha no início, né? Ah, se trouxer literatura brasileira e ou clássicos, o público meio que se afasta. E é o oposto, assim, é o que o Macaio falou. Eu acho que as pessoas têm esse interesse. E o que o Alexandre falou da nossa literatura ser assim, muito rica, né? Eu acho que o português é a língua que a gente sonha, né? Que a gente faz planos, que a gente xinga. Então, eu acho que ele tem essa proximidade, por mais que a gente tenha grande influência da literatura, né? Principalmente de língua inglesa e tal. E eu tive o prazer, né? Primeiro, o nervosismo. Quando a Luciana me chamou para revisar o livro dela, eu pensei assim: tá doida? Mesmo que você pedir, sei lá, para o seu irmão fazer uma cirurgia do seu nariz, né? Mas não, foi um processo bem interessante. Quem trabalha com revisão sabe que revisar poesia é meio uma tarefa meio delicada. Eu conheço muito revisor que não faz, simplesmente não faz assim. E é um trabalho que eu acho interessante, mas é um trabalho que eu acho que você tem que ter proximidade com o autor. Outros tipos de texto, talvez não. Eu já trabalhei com textos que, assim,
ou o autor, né, é texto traduzido, ou o autor não tem mais interesse nesse processo da edição, né, da preparação do texto, depois da edição, ou diagramação, essas coisas. Mas a poesia você tem que ter, porque você fica naquela dúvida assim, é proposital? Várias vezes a gente trocou isso. Olha, eu sei que é, mas vamos tirar essas dúvidas. Então, é um trabalho bastante pessoal também, e que, passando o nervosismo inicial, eu fiquei muito feliz de fazer. E eu lembro, quando a gente, né, chegou essa semana agora, que vão ter os dois lançamentos, eu lembrei muito de uma história que eu não sei se a Luciana vai lembrar, mas quando a gente se conheceu, aí aquela, né, pessoal de letras que se conhece quer fazer o quê? Quer tomar café. E aí a gente, vamos tomar um café, fomos tomar um café, e a gente está conversando e tal, e a Luciana me chega com as folhinhas de papel assim, ó. Ah, é porque eu faço poesia. Então, eu fiquei, opa, isso? A mulher já veio fazer uma propaganda aqui. Aí eu falei, ah, que interessante, né? Peguei e fiquei, porque assim, é muito difícil, Helena. Porque é muito difícil, eu acho, um escritor se assumir e falar para as pessoas assim, olha, eu escrevo, porque a gente ainda tem muito, e eu acho que é uma coisa meio latino-americana, porque assim, na Europa, nos Estados Unidos, você tem graduação em escrita, né? Então a pessoa, ela quer fazer, ela estuda para isso. A gente ainda tem. É a vontade da musa, né? Ah, não, é porque eu não posso me assumir poeta ou escritor, porque não é um trabalho, ou não é um esforço, né? É a musa que. Então, é muito interessante quando você conhece alguém que fala assim, eu escrevo, e lá vem ela com os papelzinhos. E eu, ó, rapaz, beleza. E assim, a gente estava conversando, eu deixei para ler depois. E eu fiquei gratamente surpresa quando eu vi que era bom. Porque eu falei, gente, não é que a menina escreve mesmo? E aí ela me contou que no final da graduação ela tinha feito, né, uma edição ali na Marra, e desde então eu tenho lido a Luciana, né, desde então, mas eu não lembrava dessa história há muitos anos, e essa semana, com o lançamento, eu lembrei, e eu lembrei dessa minha reação de ficar assim, oxe, ah é, escreve. E da minha reação de ter ficado muito, muito feliz, né, de. Nossa, não vou precisar fingir que eu gostei, porque eu realmente gostei. E assim, e geralmente quando a pessoa me fala assim que, né, principalmente compartilha alguma coisa de poesia, fala assim, ah, eu não leio poesia, ou eu não gosto, eu falo, não, vá lá no perfil da Luciana, porque eu acho que a poesia ela tem uma coisa meio didática no sentido de ensinar a gente a ver as coisas de uma forma mais, tipo um filtro mais sensível, né? E não quer dizer que a poesia tenha que ter, sei lá, alguma espécie de sensibilidade e tal, mas eu acho que esse exercício de ler poesia, ele sensibiliza a gente. Então eu tenho insistido com as pessoas para lerem poesia, e principalmente nesses tempos, o Alexandre lembrou disso, né? Então, assim, antes de abrir o Twitter ali para ler uma notícia horrorosa, porque vai ser horrorosa, né? Que a gente leia alguma coisinha assim, que a gente mantenha. Porque sem essa sensibilidade, eu acho que a gente não vai muito longe. E não precisa, né? A Luciana estudou João Cabral, então assim, vocês não vão ver coisinhas fofas. Ai, vai ser tudo lindo. Não, às vezes é uma porrada ali. Mas isso sensibiliza a gente. Então eu fico sempre muito feliz de falar. Eu sou sempre muito cheia de dedo para falar de poesia também, que eu acho que é um negócio que eu, né? Eu admiro assim, eu não mexo muito para não quebrar. Mas é sempre muito bom estar discutindo. E conversando a respeito. Obrigado, Ana. Adorei seus comentários. E, poxa, eu não podia concordar mais, né, da dificuldade que é de se revisar a poesia, né? Justamente a gente tem esse problema, né? Eu acho que quando você não conhece a pessoa, é uma revisão mais longa do que de muita prosa, né? De muitos comentários. Eu vi o arquivo, né, que a Luciana me enviou, era o arquivo revisado. E eu comentei com a Luciana que eu achei uma delícia ver todas as trocas de vocês entre no, nos arquivos, né, nos comentários. Bom, queria aproveitar um pouquinho para agradecer também todo mundo que está aqui com a gente, que vocês não conseguem ver a Luciana, e a Ana e o Alexandre, eu acho, mas tem muita gente dando boa noite. Parabéns pelo lançamento. Perdão, tem até o Eduardo, que ama a suposta leitura, tem um fã acompanhando. E
tem bastante gente e a gente quer estender a boa noite e ficar feliz, né? Estender essa alegria que é estar aqui, porque como o Alexandre falou, realmente a literatura é um lugar de encontro, né? Um lugar de se comunicar, e na ausência de poder estar fisicamente presente, pelo menos a gente tem a live para estar quase pertinho aqui, né? Se esticar meu braço, eu chego na Luciana, quase. Bom, mas agora vamos falar do que interessa, né? Ou quase, que é o livro da Luciana, que a gente está lançando hoje. Lembrando que o link está na descrição e quem quiser também pode pegar direto com ela. Tá bom? Eu não vou fazer nenhuma apresentação, na verdade, eu vou, inspirado nos encontros presenciais que a gente tinha, eu vou só ler o trecho da quarta capa, que essa seria a primeira aproximação que qualquer um teria, né, com um livro que não conhecesse. E é o trecho do poema Da Janela, depois a gente pode ler ele inteiro também, eu acho, eu gosto bastante. E ele vai assim: a cena, o sono, a sede. O olhar na parede, no teto, no chão. Da janela, cogita os precipícios, onde inadvertidamente precipita. Suas águas rejeitam suas margens. É preciso tomar um chá, quebrar uma xícara, revolver pastiches de poesia impostora, escolher a palavra lâmina, lacunar, lacônica, que nada nomeia ou possui e permanece estrangeira na própria língua. Então, com essa própria apresentação, já pé na porta da própria poesia da Luciana, eu queria pedir primeiro para ela falar um pouquinho do livro, né? Qual pesquisa foi feita, se foi feita algum tipo de pesquisa, né, por trás, como você mesmo falou do João Cabral, e está bem presente aqui. E também a gente gosta sempre de saber do seu processo criativo, como é, se você quiser contar um pouco mesmo de como é o seu processo de escrita entre justamente mestrado, doutorado, filho pequena, pandemia, é também um assunto que a gente sempre tenta trazer à tona aqui nas nossas lives. Pode falar, Luciana. Bom, antes eu queria até lembrar, né, que eu tô afastada da sala de aula, não só pela pandemia, mas pelo estudo do meu doutorado. E aí eu vi o Alexandre falando tanto da sala de aula, eu falei, gente, eu apenas omiti que eu sou professora de literatura também, que eu tô tão mergulhada no doutorado. E talvez tenha alguns alunos aí também assistindo, e muitos acompanham lá o Instagram, que é o @poesialuciana. Convido quem não conhecer que passe a seguir lá. Lá é onde eu comento lá os poemas e é onde eu tentei criar um certo compromisso maior, entendeu? Eu tinha uma escrita muito, muito ocasional e, de repente, quando eu jogo para uma rede social, é como se eu estivesse vigiando porque eu estou sendo vigiada, sabe? O que é... Aparentemente parece meio merda, mas eu acho que funcionou para mim. de ter uma necessidade, assim, de estar sempre pensando nisso, nem que seja assim, eu preciso mostrar, né? Até porque uma das coisas interessantes, assim, a respeito da minha escrita, de mim comigo mesma mesmo, é a coisa de, quando eu acabo de escrever um poema, se eu não dou para alguém ler, nem que seja assim no dia seguinte, né? Porque a escrita ela leva alguns dias, pode levar um mês, né? Ela leva um tempo, né? Ela é uma sedimentação, é um processo. Ela poderia até não ter sido, né, no momento em que você vê que a pessoa vai escrevendo, ela pode até não durar, ela não dura só o tempo em que você está escrevendo e reordenando e arrumando, testando o som,
e né, as quebras, né, isso eu acho muito rico, né, eu preciso falar em voz alta e tudo, não é só naquele momento, né, o poema está fermentando na gente, já tem tempo, né, a gente, às vezes eu fico pensando, nossa, mas talvez eu tenha escrito isso muito rápido, mas estava tudo na minha cabeça, tinha anotações esparsas, né, e daí eu vou organizando, organizando, até a hora que clica, né, como diz a própria autora que eu estudo, e o próprio João Cabral, até a hora que clica e você fala, não, acabou, acabou, esse aqui é um poema, temos. Mas para mim, é se depois que clica eu fecho o poema e eu não dou para alguém ler, é como se ele não existisse. Então, se ele passa um tempo sem alguém ler, e dizer qualquer coisa, ou simplesmente eu ver que alguém leu, é como se ele não existisse. Então, esse exercício de me expor, mesmo com poemas mais antigos, que eu não, talvez não achasse tão bons hoje, ou poemas de hoje, que eu estou achando meio cruce, que mesmo assim eu posto, ou que eu estou achando mais do mesmo, enfim, eu ponho assim mesmo, porque é uma certidão de nascimento, assim, para mim. Então, ser lida e ter isso concretamente aqui, né? E agradeço muito à editora Pirimata por ter participado e possibilitado isso, né? Essa concretude é muito, né? É um nascimento mesmo, né? É uma vida, é uma circulação que dá. A essa matéria, a essa matéria bruta e ao mesmo tempo tão refinada, né, que é a poesia. E eu estava me lembrando, enquanto o Alexandre estava falando também, de influências literárias, né, que eu me lembro que o primeiro livro de poesia que eu li foi algum Para Gostar de Ler, e que tinha Cecília Meirelles, e que foi uma das primeiras, assim, mais musicais e mais sonoras e mais, assim, acolhedoras que teve, assim, né, quando eu era criança, mas que depois teve um bocado de Drummond e Bandeira, que dá para sacar bem também nos poemas, e Cabral, e enfim, e mais recentemente a Cláudia Roquette Pinto, né? E eu também enfim, eu sou muito mergulhada na poesia nacional, como o Alexandre falou, né, que é um. Eu vou e volto também em outros poetas do mundo, mas a poesia nacional é o que me, não sei, me traz pro chão, me traz para o meu solo mesmo. Eu acho que fora daqui, acho que um dos poucos autores que ainda me fazem me sentir em casa, eu amo me sentir deslocada, eu amo me sentir fora do lugar, fora de casa. Até fisicamente é inclusive um processo para mim, ou para eu me situar de novo dentro da minha cabeça, eu preciso sair e voltar para. Inclusive, essa pandemia foi um grandíssimo inferno para mim, porque em alguns momentos, para eu saber quem eu era, eu precisava sair de casa e voltar, e não podia sair de casa. No período em que a gente não saía de casa, assim, se não fosse para urgências, para emergências, isso foi um sofrimento muito grande, assim, para mim. E daí, nossa, tem um fato muito curioso que eu vou expor. Eu vou expor mesmo. Que eu acabava saindo, como só podia meio que sair para comprar comida, né? No começo da pandemia, eu saía muitas vezes para comprava algum, sei lá, alguma comida que estava precisando, mas eu comprava umas coisas assim escondidas, tipo, comprava uma bandejinha de brigadeiro. E daí eu ia comer. Eu sentava num banco de praça, assim, das entrequadras aqui da Asa Sul, onde eu moro. E aí eu sentava e eu ficava comendo, assim, para mim aquilo era de uma, sabe? Era ao mesmo tempo infantil, ridículo, proibido, né? E tinha qualquer coisa de, eu preciso disso, eu preciso disso. E quem é mãe sabe muito bem que essa fuga, essas fugas, né? Como são importantes, né, para a gente
Caralho, se situar, não, eu tô aqui, não, ainda sou eu, né? Eu acho que esse livro teve um bocado disso também. É, peraí, volta, quem sou eu mesmo, né? A gente tá o tempo todo numa demanda constante e amando tanto e se doando tanto, que às vezes a gente se perde, né? A gente, eu tô falando eu como mãe, como mulher, enfim. E esses momentos eram muito. Eram quase sórdidos, assim, de comer um negocinho ali. E aí teve um poema que ele foi escrito depois disso, depois de uma dessas, depois dessas fugas, assim, e que é, se não me engano, eu acho que é o Noturno. Deixa eu ver se é esse mesmo. É o que eu cito a tabacaria, né? Vamos ver se é esse mesmo, que eu não preparei muita coisa. É esse mesmo. Deixa eu ver. Será? Será? É esse mesmo. Eu vou ler aqui. Noturno. No sonho, eu olho vitrines que me multiplicam e repetem e inventam atrás de mim moinhos de vidro e de gente. E as motocicletas cavalgam quixotes e se chocam mudas sobre o asfalto quente. Eu subo e desço as escadarias, que nunca chegam a lugar nenhum. Eu sou a menina suja da tabacaria, com meus dedos metafísicos comendo mercadorias. Acordo na noite, é toda espera e fome, num desmantelo, numa sofreguidão inerte, sem saber se fujo do próprio desejo, do que eu não vejo, do medo da morte. Eu procuro a estrela da manhã, pura ou degradada, até a última baixeza, como quem abre a geladeira ou o Tinder e abre de novo, esquecendo o que buscava. Eu espero, horizontal, amanhã que não se rompe, em seu ventre agudo e liso, fruto espúrio e espesso dessa longa madrugada. Esse poema também, acho que ele foi concluído no meio de insônias e fechando a porta do banheiro para conseguir escrever com todo mundo em casa o tempo inteiro. É, acho que esse poema é muito pandêmico assim para mim. É, não sei se soa desse jeito. Olha, primeiro para você sentir talvez acolhida, ou eu fazia exatamente a mesma coisa. É, as idas ao mercado eram meu rolê, né? De sair de casa, também tenho criança pequena. E eu fazia exatamente a mesma coisa. Comprava um docinho, às vezes uma coxinha na padaria, e sentava na calçada, que para mim era outra transgressão, né? Porque sentar na calçada agora é no meio fio ali, imagina que horror, os coronguinhas subindo, enfim, né? É, e eu acho também muito peculiar o que você falou da necessidade da leitura para a existência do poema, né? É, isso diz muito também do que você já falou, né? Dos seus primeiros livros, né? Que você quase desconsiderou eles, né? Você trouxe à tona, falou, mas é, mas não tinha ISBN. Mas eu tenho muita curiosidade. Aí, eu ia pedir para ver. Esse é da faculdade? Quando você terminou? Ah, não é tão artesanal assim, não. Achei, você falou artesanal, achei que era impresso na sala de impressão da UNB. Mas foi na mecanografia Foi? de teses da UNB. Olha lá. Pelezinho, quem lembra? Mas aí. E aí eu fiz até essa capa, assim, o empenho foi tanto que até a capa dessa vez aqui eu não tive juízo para pensar muito em capa. É, quem fez isso aqui, inclusive, agradeço, Mariana, minha irmã, que fez um comentário aí. A Mariana foi a designer que ilustrou a capa. O desenho é da Lina Ojima, uma amiga nossa. Enfim, a diagramação, como é que eu falo? O design da capa, né? Quem finalizou a capa foi a Mariana, e foi também
quem fazia as capinhas dos meus poemas no começo do Poesia Luciana, do arroba Poesia Luciana, que o nome no começo, veja bem, era Poesia Sem Chão, que era mesmo a confusão, né? Começou a pandemia, eu comecei o Instagram. E aí, esse aqui, eu lembro que eu comprei eu arrumei um lugar assim que tinha florzinhas desidratadas, umas coisas assim, e eu mesma escaneei, montei isso aqui, recortei numa palmeira desidratada, umas coisinhas bem artesanal, nesse sentido de ser manual, assim, sabe? Escaneei e botei na mecanografia de teste. Isso aqui é uma raridade, isso aqui Alexandre tem, eu acho. inclusive, alguns poemas desse livro estão aqui no Quase Nada. O poema familiar... acho que o poema familiar, esse o nome do poema é esse, tá? É o poema desse livro que está no Quase Nada, e tem um outro que ele foi reeditado, digamos assim. Ele está com o nome de Travessia, mas no Translúcido ele está como Caminho. Eu dei umas mexidas nele e botei ele para rodar no Quase Nada. Então, esses são os mais antiguinhos aqui. Ah, que legal. Gostei dessa edição também. Mas eu imagino que fosse outro momento, né? Também era muito mais difícil fazer uma edição artesanal do que hoje em dia. Se pensar, hoje em dia você consegue imprimir 10 livros numa gráfica, né? Então é um processo que é bem mais simples. E vocês falaram também de mostrar uma citação que tá na minha cabeça aqui. Eu sempre lembro do Mário de Andrade, no Paulo César Desvairado, quando ele fala no prefácio interessantíssimo, ele fala que todo escritor tem vaidade, tem orgulho do que escreve, né? E que se mostra por vaidade. E se não mostra, também é por vaidade. E, bom, só com essa citação, eu queria passar a palavra agora para o Alexandre, para ele também contar um pouquinho das impressões do livro dele e fazer mais uma pergunta para a Luciana. E antes de passar a palavra, eu só queria lembrar que a gente também recebe as perguntas pelos comentários, né? É muito gostoso também ficar recebendo o Rafael, que está de Campinas, né? O pessoal todo acompanhando. Mas quem quiser fazer alguma pergunta para a Luciana, qual é o signo dela, qual é o ascendente, qual é a lua? Eu sei o ascendente, eu não sei a lua dela. Eu vou falar depois. Mas eu vou passar a palavra agora para Alexandre. Por favor, Alexandre. Então, eu queria dizer primeiro assim, que os que não conhecem o livro, né, eu acho que vão se interessar muito por essa espécie de voz confessional aí que a Luciana mostrou aqui para a gente, a partir desses episódios, desse período, né, da pandemia. Aí, esse episódio especificamente não está no livro, mas acho que coisas semelhantes, né, ou que derivam desse episódio e dialogam com ele, estão colocados ali, né? Certamente não é um livro apenas vinculado a essa experiência nossa de confinamento, de reclusão, né, e tudo, porque, na verdade, em alguma medida, nós já vivíamos isso de uma outra maneira, né? Assim, acho que essa ideia de isolamento, né, e de solidão, que eu acho que aparece muito na lírica aí da Luciana, no Quase Nada, é uma coisa que acompanha a nossa vida contemporânea, né? Talvez ela tenha, de uma maneira muito radical, se imposto, se colocado assim como um destino fatal para a humanidade nesses 2 anos. Então, é claro que muita coisa, ao mesmo tempo que vai ser silenciada, né, muita coisa vai falar. A gente se assustou muito com tudo isso que a gente está vivendo, e porque eu acho que muitas coisas que eram familiares nossas, né, muitos sentimentos que nos eram familiares, mas que nós acabamos, de alguma maneira, deixando de
Nós fazíamos eles silenciados, né? Esses sentimentos esses fatos, né? Esses acontecimentos, eles passaram a ser incontornáveis no nosso cotidiano. Nós precisamos aceitar isso. Acho que a matéria da poesia da Luciana trata um pouco disso, né? Dessa, ao mesmo tempo, essa constatação de que é preciso aceitar algumas coisas, mas é preciso lutar contra outras tantas, né? Então, acho que tem essa dinâmica muito interessante nesses versos que, claro, podem aparecer para nós assim como versos que vieram do tempo da pandemia, ou que revelam muito bem o tempo da pandemia, mas que, ao mesmo tempo, podem ser vistos assim como versos que conectam a gente para além do tempo da pandemia naquilo que é a nossa experiência contemporânea, né? O que a gente vive, o que a gente... não só a gente, mas o que as pessoas sofrem na pele, né? E aí eu acho especialmente a perspectiva da jovem mulher, né? Que está começando a vida e que tem que lidar com a maternidade, com os estudos, com a sexualidade, com a vida em todos os seus aspectos, né? E ao mesmo tempo uma vida cheia de exigências, né? Cheia de necessidades, de compromissos e tal. Então, eu acho que essa voz que se equilibra, né, uma voz equilibrista entre tantos compromissos, o nosso coração já tão cheio de compromissos, acho que é o Drummond que diz isso, né? Eu acho que é uma das belezas mais radiantes assim do livro, da maneira como ela compõe a voz lírica, né? E aí acho que na nota que ela faz, na nota da autora, no início do livro, né? Queria compartilhar com vocês aqui essa leitura, né? Assim, desse trechinho, porque eu acho que diz muito do que é essa poesia que ela mesma tenta colocar aqui na perspectiva dela para a gente. É claro que a poesia dela não se reduz a isso, mas é uma boa chave para aqueles que vão ler o Quase Nada, né? E ela diz assim, bem, é na nota da autora, bem no finalzinho, ela diz: a poesia tem a potência de nos fazer ver vida onde falta, quando os discursos e as imagens por aí são inteiros e bem acabados. Aqui, onde às vezes sobro, às vezes falto, entrego cheia de orgulho meu metro de nadas, que é essa citação entre aspas aqui, uma citação do Chico Alvim, né? No famoso poema dele que está lá no livro Metro Nenhum. E aí eu acho que uma das coisas mais bonitas da poesia lírica é mostrar, dar forma carinhosa às nossas imperfeições, né? Assim, nesse nosso mundo que é cheio de performance, né? Assim, a melhor coisa, a melhor... se for um defeito, tem que ser o melhor defeito, entendeu? Assim, nós temos que viver sempre na performance mais alta, né? No mundo completamente desgraçado, né? Que não tem emprego para ninguém, que é injusto, que é, né? Nos pedem a perfeição. E acho que a poesia ela acaricia as nossas incompletudes, as nossas sobras, né? As nossas imperfeições, porque é isso que nos faz humanos, né? É isso que faz a gente ser gente e não um avatar. Então, eu acho que a poesia entrega isso para a gente. Quando a gente se depara com um grande poeta, né? Que pega a gente e sacode pela gola, assim, né? Às vezes dizendo impropérios, às vezes acariciando, nos colocando no colo, né? A empatia que a gente cria com essa coisa é muito fruto disso, assim. Eu vejo do outro lado um ser humano falando, entendeu? Eu não vejo uma imagem nessa acelerada, né? Cheia de valor mercadológico, cheia de valor. Eu vejo um ser humano, né? Com aquilo que ele deve ser, com as suas limitações, com as suas esperanças, com as suas pequenas alegrias, às vezes, esse prato de... essa travessinha de brigadeiros, a coxinha consumida no meio-fio, né? São essas coisas, esses segredos, né? Assim, são essas coisas que fazem a vida, né?
Então, acho que o terreno onde caminha esse livro é muito esse, né? Eu tentei, na orelha, tentei explicar um pouco o meu sentimento com relação a essa obra a partir exatamente de uma dicotomia que tem a ver com tudo isso que eu falei aqui da pandemia, de outras coisas, assim, né? Mas que, como nós estamos vivendo nesse tempo, a nossa referência primeira é a pandemia, não poderá deixar de ser, né? Pelo menos nesse momento, talvez daqui a uns 5 anos, 6 anos, que é muito tempo, na velocidade que a gente vive, talvez a gente consiga interpretar para além desse filtro inicial. Mas eu queria dizer assim, que tem uma questão muito interessante no livro, que é uma questão relacionada a espaços íntimos e espaços públicos, a espaços sociais e espaços internos, né? E a elementos mediadores, né? E aí eu acho que o grande símbolo que aparece algumas vezes e aparece trabalhado de outras formas, não só nessa forma específica, é o símbolo da janela, né? Que é exatamente esse elemento mediador entre quem está dentro, com as suas revolvendo as suas coisas internas, íntimas, seus problemas, medos e inseguranças e alegrias, pequenas alegrias também, e a janela, né? E o mundo lá fora, que acho que tem aí uma representação muito bonita numa outra imagem que ganha valor poético muito expressivo no contexto do livro, que são as asas, né? Que aparecem também no poema que ela dedica à Lia, né? Então, acho que esse jogo, né? Assim, desse desejo de liberdade com as asas, a janela que aponta para essa esperança e esses dilemas internos que são, às vezes, mastigados, né? Com raiva, às vezes até pela voz lírica, né? Fazem muito da graça do poema dela, né? E aí eu queria ler um poema aqui, rapidinho, e fazer engatar uma pergunta aqui para a Luciana, que eu realmente gostei do poema, mas eu não entendi o final, queria que ela me explicasse o final aqui. O poema é anticonfessional e é dedicado para mim, por isso eu vou tomar a liberdade de ler, porque tomo-o como o meu, então me sinto na propriedade aqui, no direito de ler, compartilhar com vocês. O poema se chama Anticonfessional, está na página 26. E aí ela começa assim: eu não devia te dizer do verbo agudo, engolido, dos orbes cansados de gravitar nos mesmos sentidos. Eu não devia te dizer das vilosidades, das vicissitudes, dos vícios de ver e de cegar. Eu não devia te dizer do querer tão ralo que não vale a pena andar ou correr. Eu não devia te dizer da lua, do conhaque ou do preço do arroz que não cabem no poema. Sem novenas entre os dedos, eu devia marretar pedras sob os viadutos. Ó flor, ó pedra, ó fezes. Nem horizontes ou navios a ver, eu não devia. Acho lindo, não entendo nada. Você acha, aí a minha pergunta aqui para a Luciana, você acha que esse título anticonfessional, ele é uma coisa que traduz a sua poesia ou é uma exceção para esse poema? O que você acha? Não ser confessional é um traço da sua poesia ou está especificamente colocado nesse poema como uma coisa excepcional, digamos assim, né? Boa! É muito louco, porque eu acho que o anticonfessional veio muito mais do eu não devia te dizer, como uma coisa do tipo... Curiosamente, né, eu comecei falando qualquer testemunho de criação poética aqui com eu não vou falar isso, eu não vou falar, eu não posso... Eu acho que um pouco das decisões que a gente toma, que eu tomo, vou colocar a primeira pessoa, porque não é a gente, né? Sou eu escrevendo que faço isso. Um pouco das decisões que eu tomo enquanto eu estou escrevendo é o que, que eu devia dizer, né? O que, que eu devia confessar, o que, que eu devia, né? Então, esse eu não devia te dizer é uma coisa assim que né, se volta para o leitor,
como o processo mesmo do que a gente, do que eu preciso dizer, o que está faltando dizer aqui, né? E eu quero muito atribuir esse acho lindo, não entendo nada. Eu lembro que na época que eu escrevi esse, eu estava simultaneamente fazendo disciplina de doutorado e dando aula e dando uma disciplina de poesia. E em alguma das primeiras aulas que eu dei de uma disciplina específica, que eu já estava dando pela terceira vez, uma das falas, quando eu perguntei, né, se as pessoas, se os estudantes liam poesia, se já tinham lido poesia, a resposta foi essa, né? Acho lindo, mas eu não entendo nada, mas acho tudo lindo, né? Então, eu quis incluir, né, isso, porque eu acho que é um senso comum que as pessoas têm a respeito de poesia, que é muito louco, que eu quero trazer, que, ao mesmo tempo, eu devolvo, né, para quem está lendo, porque... É também uma expressão que a gente pode dar para qualquer coisa no mundo. Posso dizer, acho lindo, não entendo nada do que está acontecendo, mas acho só lindo. E é suficiente, né? Experiência estética é suficiente. Achar lindo é entender. E achar uma merda, às vezes, também, né? Então, eu acho que... a experiência de tentar entender o mundo ou a poesia é a mesma, é um pouco a mesma. A diferença é que na poesia, né, como fala ali o Antônio Cândido, é que a gente tenta organizar alguma coisa desse caos, do que a gente não entende, para que a gente continue sem entender, porém, sabe, tendo algum tipo de contemplação de beleza, né? E eu acho que esse anticonfessional talvez seja um dilema de todo poeta, mas é um dilema meu também, né? O que devo dizer, o que eu preciso dizer, né? Qual que é a necessidade de ser dita, né? Tem até um poema chamado Necessidade também, que fala bastante do que é preciso dizer e tudo, né? Eu acho que um pouco da poesia que eu escrevo tem esse dilema. Acho que é sobre um pouco sobre isso. Muito boa a pergunta, Alexandre, e a resposta, Luciano, adorei também. Esse final, né, especificamente, ele para mim era emblemático, assim, da ironia que sempre está presente nos poemas da Luciana, né? E a Ana, ela falou justamente da sensibilidade que a poesia proporciona, né? Eu gosto sempre de pensar a poesia como uma forma de conhecimento, a poesia como uma forma de conhecer o mundo. E muitas vezes esse é o papel dela, né? Ensinar a sentir. E eu vejo na poesia do Luciano uma sintonia tão grande com os nossos tempos, né? Uma capacidade de criar imagens poderosas e, ao mesmo tempo, dialogar com a cultura meme de hoje em dia, né? Esse acho lindo, não entendo nada. Para mim, é muito. Ele fecha ainda mais em itálico, quem não tem o livro em mãos, está em itálico, né? Então, ele é uma bela quebra do resto do poema. E eu gosto muito desse poema também. Mas, para não me estender muito, eu vou passar a palavra para a Ana agora. Tiveram algumas perguntas já aqui, o Zé Silva, Henrique e o Gabriel Mariano, mas acho que eu vou primeiro passar para a Ana, e se a gente achar que encaixa alguma pergunta, a gente responde junto. Pode ser, Ana? Então fica à vontade. Enquanto eu ouvia vocês aqui, a resposta da Luciana, o que o Macaio falou, o que o Alexandre falou, eu estava pensando numa coisa assim: a literatura contemporânea, ela, e a poesia, né, principalmente, ela, ao mesmo tempo que ela ganhou muito com essa exposição que a internet traz, e com a facilidade da autopublicação hoje em dia, ou até mesmo de a gente ter mais editoras, né, porque antes, assim, você tinha que ser aceito por uma casa editorial. Então,
o escritor ele tinha que ser meio descoberto, né? Ele estava. Então, hoje não, você tem as editoras mais dedicadas a nichos, né? E eu acho que a literatura contemporânea ela ganhou muito com isso. E, mas, assim, a literatura, quando a gente fala de João Cabral, de Drummond, de quem quer que seja, eles já passaram por várias peneiras, e uma dessas peneiras é o tempo, né? Então, é a aceitação, é como que aquele texto envelheceu, e se a gente fala de literatura clássica, a gente ainda tem mais tempo aí, né? Então, você passou por várias peneiras de tempo, de leitores, de críticas, de ser aceito e não ser aceito, ou o que eu acho mais triste é não ser aceito e lá na frente ser aceito, né? Então, às vezes, você vê assim, ah, fulano em vida não teve nada. Fica, oh, meu Deus. Ou, sei lá, o Van Gogh, né? Vendeu uma tela de Dolly. E com a internet a gente tem essas possibilidades. Mas aí você tem muito mais peneira, né? É, a chance de apanhar é muito maior. Você toma umas pauladas ao vivo, assim, na internet, tá aí. E então, eu, por um lado, eu acho muito corajoso, né? Você tá publicando ali, e no caso, né, de ter um Instagram, ou de ter outras formas, o pessoal usa o Medium, antigamente usava blog, os jovens não pegaram isso aí. Então, eu acho que, né, à medida que a literatura ganha isso, a gente também tem que pisar numas pedras para achar o caminho, né? Então, a gente brinca muito da história da quebra de linha, né? Quebra de linha não é poesia. Então, as pessoas, aquela coisa meio assim, colocam um fundo, colocam um negócio, aí, ah, é poético e tal. E as coisas têm que ter rigor, eu acho. Não é qualquer coisa. Ao mesmo tempo que né, a gente falou disso da poesia ensinar a gente a ver as coisas de forma sensível, e eu gosto muito desse poema que o Alexandre leu, porque é isso, assim, eu posso achar lindo e não entender. E às vezes a gente se desculpa, né? Ah, eu gosto de poema, mas eu não entendo, não. Aí você fica, mas você gostar já é um entendimento, né? Eu acho que esse entendimento já vem daí. É, você não precisa fazer um TCC toda vez que você lê um poema, mas às vezes a pessoa, ela fica... O poema traz essa angústia do... Nossa, eu não entendi, mas eu gostei. E aí você fica meio daquele jeito. E então a gente tem muita coisa muito boa sendo feita e ganhando espaço por causa dessa exposição na internet, mas você tem muita coisa medíocre e que, assim, que são coisas que vão passar pelo crivo do tempo ou que vai ser bom agora e daqui a pouco sumiu e tal. E aí eu penso, quando eu penso na poesia da Luciana, eu penso que tudo que ela tem de confessional, de individual ou de contemporâneo, essa questão da pandemia mesmo e tal, são coisas que provavelmente, são aspectos que provavelmente passaram por esses crivos, porque não é aquela coisa de que fora do contexto da pandemia eu não vou entender, ou se eu não conhecer a autora eu não entendi, porque a gente vê muito isso dessas produções contemporâneas, que elas têm que se ancorar numa coisa, né? Então, é uma literatura que daqui a um tempo vai precisar de um asterisco, então, assim, ah, pandemia foi tal coisa, ou Facebook era aquilo outro, ou tal coisa era um meme, e eu acho muito interessante o quanto da escrita da Luciana tem de individual, mas tem de coletivo, tem de geral. Então, eu não preciso só entender como foi a pandemia, especificamente no Brasil, que foi o, né, que está sendo assim, o tubo de ensaio do capeta, para ver como... Olha, foi ruim no mundo todo, vamos ver como é que piora aqui no Brasil. Então, você não precisa estar necessariamente inserido nesse tubo de ensaio do cão para entender... É essa questão do sufoco e da busca por liberdade, da visão, né? O nome do primeiro livro dela, eu acho que é muito, que tem muito do espírito do quase nada, que é a questão do translúcido, né? E uma coisa translúcida é meio quase nada também, então acho que conversa muito. E é um crivo que eu tenho certeza que vai passar, né? De que não precisa estar ancorado nesse tempo, não precisa, tem a coisa da poesia feminina, né? Que, meu Deus do céu, então assim, ah, jamais um cara vai ler, então ele tem que se descolar do seu papel, de qualquer que seja, para entender. E não tem isso, tudo que você tem de pessoal, tem coisas que eu identifico ali, que eu lembro que a gente conversou, foi alguma coisa que ela passou, que ela assistiu, mas que funcionam como poesia, e você não precisa
ter ali aquela nota de rodapé especificando: esse poema foi escrito por causa disso. Não precisa falar da bandeja de brigadeiro para você sentir essa necessidade de que, nossa, será que eu queria um brigadeiro agora? Será que eu queria sair correndo da minha casa? E é tudo isso para dizer assim que né, eu tenho certeza, assim, ó, tendo uma certeza que agora, assim, trucando, que vai passar, não é uma coisa que depois vai, ah, é porque naquela época era assim, tem algo de mais universal, né? É o pessoal e o universal, que é o definidor da boa literatura, eu acho, assim, do alto da minha mesa aqui, da minha cadeira, é o definidor de boa literatura, de uma coisa que é universal. Eu não preciso ser uma mulher passando por uma pandemia em 2021, tendo uma filha pequena para entender aquilo, tendo um doutorado, né? Tem essa conversa. E eu lembro sempre do que a Luciana fala, que a poesia, que a literatura não tem que ensinar nada para ninguém. E isso sempre dá uma treta, sempre alguém se ofende, porque você fica meio assim, como assim não tem que me ensinar? E aí a gente vem aqui e fala que a poesia nos ensina, né, a ter uma visão mais sensível das coisas e tal, ao mesmo tempo que a poesia não tem que te ensinar nada mesmo, não. Do jeito que um quadro não tem que te ensinar nada, ou um romance não tem que te ensinar nada. Que me desculpe o Vitor Hugo, porque toda vez que ela fala disso, eu falo, o Vitor Hugo dizia que tinha que ter sim, que o autor ele tem a responsabilidade, e a responsabilidade social ali e tal. Mas eu acho que não tem que ter mesmo. Então, a poesia ela tem isso de né, da gente ficar nessa, ai, poxa, né, me ensinou a ver tal coisa, embora não fosse obrigação ali da autora ou do eu lírico, ou de ninguém me ensina nada, ninguém tá aqui para me educar, eu tenho que ir atrás. E aí eu fico muito curiosa de saber como que é isso, porque você falou aí, né, o que que eu vou dizer? O que que eu tenho que dizer? O que que eu quero dizer, né? Então, tem isso. Você acha também que dizer que eu não tenho que ensinar nada para ninguém enquanto autora, eu posso falar o que eu quiser. E a gente vê que não, né? Que está aí sofrendo. O que que eu digo? O que que eu confesso? O que que eu trago? Né? Então, é bom? Você acha bonito fazer isso com a gente? Como é? É para responder? É muito louca essa polêmica da pedagogia dentro da literatura, né? É, para sintetizar bem, assim, ao mesmo tempo, talvez justamente porque um poeta não tem obrigação de educar ninguém, é aí que vem muito, assim, uma potência muito maior, né? Porque não é um instrumento, não é, ao mesmo tempo que é um produto, né, que existe, né, uma forma e tudo, não existe uma função, né, uma função de educar ou uma função de comunicar especificamente aquilo, né, é isso que você falou me lembrou muito uma frase que eu vi numa entrevista de João Cabral, que eu acho deselegante, ao mesmo tempo maravilhosa, que o hermetismo, na verdade, é um problema do leitor e não do autor. Eu acho maravilhosa e ao mesmo tempo, eu acho revigorante e deselegante, eu acho muito boa. Né? Mas, ao mesmo tempo, também é um problema do autor, porque é um problema também com o qual ele se debatia bastante, embora ele tivesse dito isso. Né? Então, eu estava me lembrando esses dias que uma das coisas que eu coloquei quando eu comecei a criar o perfil do Instagram para começar a divulgar os poemas, eu coloquei algo nos stories, não lembro aonde, assim, eu coloquei algo do tipo, podem chegar, fiquem à vontade, mas nem tanto. Porque minha poesia não é para você ficar à vontade. É para incomodar também, né? Não é para... infelizmente, eu no mundo que a gente vive, na situação que a gente vive, eu não posso escrever qualquer coisa que seja para te dar um carinho, né? Sabe, para te dizer que está tudo bem, né? Isso aí você vai descobrir de muitas formas, inclusive na beleza que está aqui, talvez, né, no que eu estou escrevendo,
mas é muito da inquietude também, é muito do incômodo e desse deslocamento, né? O Alexandre definiu uma das coisas que ele colocou, não definiu, né? Mas comentou na orelha, é que existe uma dualidade entre o ensimesmamento e a expansão, o deslocamento, e é um deslocamento tanto no sentido de movimentar-se, né, que é uma necessidade interna, externa e física minha, mas num deslocamento no sentido de um distanciamento, num questionamento de onde que eu tô, né? O que que está acontecendo? Eu acho que a poesia traz esse asterisco na garganta, esse pigarro, esse incômodo quando a gente acha que talvez esteja tudo certo, nada resolvido, também não está nada certo, nada resolvido. Né, eu não venho dar agradinhos, mas mesmo assim, né, a gente consegue se encontrar nesse espaço. Bom, eu quero aproveitar e também fazer uma pergunta a partir dessa última fala da Luciana, e eu vou juntar com as duas perguntas que tiveram nos comentários. Uma de Osiel Silva, se você se lembra do livro lançado pela tia Carmen e se te influenciou nos poemas atuais. E do Gabriel Mariano, que foi um assunto que você já tratou um pouquinho, né? Mas acho que talvez dê para falar um pouco mais, que é como é o seu processo de construção de um poema, se é algo mais catártico ou a ideia vem com o tempo. E bom, uma palavra que você disse algumas vezes aqui, né? Foi a obsessão. E no seu próprio modo de construir o poema, você contou agora há pouco, né, de que o poema matura, o poema está existindo, está sendo criado não só no ato da escrita. E eu fico pensando, a gente fala de funções da poesia, agora justamente de ensinar, se é pedagógico ou não, que inclusive acho que é um filtro do tempo, né? Eu acho que se a poesia ensinar alguma coisa, é um dos motivos que vai fazer ela perdurar, independente da intenção ou não. E eu lembro de um. Eu nem lembro exatamente qual o nome do movimento, é um movimento que teve lá nos Estados Unidos na década de 90, Greve da Arte. Tinha algum grupo. Eu li sobre um livro da Record, aquela coleção Baderna, recomendo fortemente. Agora eu não vou me recordar muito bem do nome do grupo, né? Mas era algo como Greve da Arte. E ele tinha uma perspectiva bem de tirar o autor, a autora do pedestal, eles falavam que o autor, na verdade, quem a pessoa, o artista, a artista, na verdade, era uma pessoa doente. Relacionava o ato de criar a algo como a síndrome de Tourette, né? Que você espontaneamente tem tiques ou palavras. E que seria mais ou menos isso, um tique, uma obsessão nervosa, algo mais nesse sentido de uma doença, de uma necessidade do que realmente uma bênção divina, né, que vai fazer os artistas e as artistas iluminarem a nação. Então, eu queria que você respondesse para a gente um pouco também, sobre um pouco mais da construção do poema, se você se vê como uma doente nesse sentido, não literalmente, né? E eu, o Rafael Silveira Porto acabou de acrescentar uma pergunta, acho que a gente pode incluir, se você quiser falar um pouco sobre o impacto da maternidade no seu livro atual. E eu acho que também tem tudo a ver com a questão de como do seu processo de escrita, né? Bacana. Já vou para a pergunta primeiro do Oziel, que é o meu pai. Ele lembra bem, né, esse período do. Eu tentei encontrar o livrinho lá, chama Meus Sonhos, a coisa mais fofa.
Eu não encontrei ele aqui nos arredores, eu podia ter preparado melhor, mas eu encontrei o meu caderninho de poemas. Olha que fofinho. A bichinha era fofinha, era uma nerdzinha esquisita, com 8 anos de idade. Esse livrinho, sem dúvida, ele teve impacto, porque foi o pontapé inicial, né? A tia Carmen e o tio Wilson, né, foram meus tios que trabalhavam nos Correios e que foi aquele QI, né, que mandaram os papelzinhos, né? Os papelzinhos que a Ana falou que eu andava carregando, que eu sempre estava enfiado na bolsa. Olha só que eu escrevi! Pois é, meu tio pegou esses papelzinhos e mandou lá para os Correios. Eu achei que ia só sair no jornalzinho chamava O Carteirinho, né? Dos nossos queridos Correios, né? Em memória. E aí ele, em vez de sair só como dentro do jornalzinho, né, com as contribuições de leitores e tal, eles fizeram um livrinho inteiro. Então teve até ilustração dos ilustradores que produziam para o próprio jornal, assim, foi muito legal, assim, acho que foi aquele aplauso inicial, talvez, que tivesse me estimulado, sei lá, me alimentado o resto da vida, sem dúvida. Eu lembro que, eu até contei isso lá no Instagram, que quando o Ayrton Senna faleceu, eu li um poema que eu escrevi depois, né, porque foi em 94, esse livrinho saiu em 93, eu li um poema no microfone na minha escola, um poema para o Ayrton Senna. Então, eu lembro que eu comecei a fazer essas efemérides, assim, eu lembro que eu tenho até um poema para quando Tom Jobim morreu. Então, veja você, né, onde que saiu essa, por encomenda, né, autoencomendas, né. Enfim, você falou, vamos misturar a pergunta da coisa da doença, da síndrome de Tourette. Acho que a síndrome de Tourette tem a ver com o que a gente estava falando do anticonfessional, né? O que que está saindo ali para além da minha consciência, né? Para além do meu controle, né? Eu acho que o legal que eu acho que a certidão de batismo do poema é a leitura nesse sentido de que do que ele se torna para o outro, né? Que é muito diferente do que ele saiu, né? De onde ele surgiu, de quaisquer anedotas de composição, né? As anedotas de composição, elas viram nada mais que isso, né? Elas viram uma fanfic para além do que de fato se torna, né? O poema vivo quando ele é lido, né? Já dizia ali uma pedra no meio do caminho. Então, talvez essa, eu não sei, talvez o Alexandre confirme aí, esse pessoal da greve da arte seja da geração Beat, não sei, dos americanos. Não tenho certeza, não li esse livro, mas imagino. E sempre a poesia sempre foi perseguida, sempre teve uma. Como é que eu posso dizer? Uma fanfic dos próprios poetas alimentada desde Baudelaire, né? Como essa maldição, né? Como esse gênero maldito. E até hoje, se você comenta com alguém, assim, como eu faço sempre, eu exercito muito esse senso comum em sala de aula, a poesia ela sempre vai estar uma coisa assim, é para iniciados, né? É para aquela coisa da Torre de Marfim e tudo mais, e ao mesmo tempo ninguém lê, então é uma coisa maldita. Acho que tem um tanto de uma publicidade aí nessa coisa de colocar a poesia como maldita, e tem um tanto de verdade também, né? Que vamos lá, que é talvez, né? Você que é editor, talvez saiba que prosa talvez circule mais que poesia, não sei, né? Hoje mais mas eu imagino que sim, embora, né, se você for perguntar para qualquer uma pergunta, eu faço sala de aula também, se você for perguntar para qualquer um por aí se já escreveu um conto, uma crônica, um romance ou um poema, mesmo que seja uma canção, você pode perguntar, escreveu poesia primeiro. Poesia é o gênero que inicia
todos nós, todos e cada um. É na canção de Ninar, é na historinha, a rima, ela está muito presente e ela não tem como, ela é do gênero. A música e a poesia estão muito próximas, então eu acho que esse senso comum, né, de que a poesia é um troço assim, meio inacessível e tudo mais, ela é também, e ao mesmo tempo ela é muito mais popular do que a prosa em muitos sentidos, né? Ela veio primeiro, inclusive. Né? É uma discussão, claro, mas ela veio primeiro em vários aspectos, enfim. E talvez a minha, dentro dos meus estudos e dentro daquilo que eu acredito, né, de poesia, porque ela veio primeiro na minha vida, inclusive, e eu segui com ela, seja também um alimento para eu seguir escrevendo, né, porque se a poesia for ainda um gênero para iniciados, né, como disse, vou aqui parafrasear a Ana Cristina César, então que vocês se iniciem pelo meu livro, né, ou pelo livro da Ana Cristina César, ou pelo Drummond, ou pelo Bandeira, ou pela Canção de Linar, né, ela está realmente em mais lugares do que, ou pela Rupical, né, ela está em mais lugares do que a gente imagina, né. Enfim, então eu acho que é uma coisa maldita, doentia, né? O Rafa perguntou a coisa da maternidade. A maternidade realmente impulsionou muito a minha necessidade de autorreconhecimento e da minha voz. Eu me lembrei claramente de quando estava grávida ou recém-parida que existia uma impressão de doença, né? No sentido de ser meio pária de estar meio, né, meio pária da sociedade. O poeta também tem essa sensação. Uma amiga também, que foi minha doula, ela falou, quando eu comecei a falar, ai, putz, eu tô aqui mexendo com poesia, com astrologia e o caralho e tal, e aí ela falou, ela, olha lá, né, toda mãe recente é uma empreendedora. Eu falei, que é isso? E eu não sabia que eu estava caindo no mesmo lugar comum de toda mãe, que é tipo, puta merda, agora eu tenho que acontecer, eu preciso existir. É uma necessidade de autorreconhecimento e de não desaparecimento, que eu acho que se misturou muito com essa necessidade de colocar a minha voz no poética, né, para tipo, isso aqui sou eu também, né, isso aqui eu preciso me agarrar nisso, porque isso me dá vida, né? Sempre me deu vida e eu preciso dar atenção para isso, né? Porque eu estou dando aqui a minha vida. Estou tentando permitir que outra vida sobreviva, né? E, ao mesmo tempo, eu também morri um tanto, né? Eu também adoeci um tanto para que essa vida viesse. E onde é que está a minha também, né? Eu acho que a poesia, para mim, foi um tanto isso, sem dúvida. Né? Foi essa resistência. É isso. Ah, eu queria aproveitar que você finalizou falando da maternidade e ler um poema que é justamente o Asas de Lia, que o Alexandre citou e que eu gosto muito. E a questão da maternidade na literatura é uma coisa que eu nunca cheguei a pesquisar, mas que me interessa. Porque isso, quando a gente encontra no Instagram, né, esse tipo de literatura, é muito uma literatura mais voltada para uma autoajuda, assim, né? Não um exercício estético sobre o maternar. Né? E eu acho muito interessante os momentos que você faz isso. Então, justamente, eu queria ler o Asas de Lia, agora um pouquinho para a gente. Ele vai assim. Eu fiz um par de asas para Lia, mas são tão grandes, tão pesadas, para uma carne tão pequena. Enquanto Lia não chega, eu as visto e as arrasto debalde pelo caminho. Anjo velho de asas sem penas. Já nem servem de presente, mas postas assim no dorso, me permitem ofertar-lhe duas mãos limpas, vazias. Quisera que ela encontrasse
casa varrida, portas abertas, cheiro de alecrim. Mas vem ao mundo que lamenta, sangue, lama, luto, caos. E vem Lia de olhos abertos, dizendo sim com sua presença. Quando Lia trouxer guardado, em sua mãozinha fechada, seu grão luminoso de alegria, sem lição nenhuma, sem medo, feliz consequência da vida, quiçá teçamos novas asas e outras novas artesanias. Depois dessa leitura, eu queria também convidar a cada um a ler mais um poema do livro, a Luciana, que fez uma leitura tão bonita antes, e a Ana, que não leu, se possível também, que a gente já está 1h20, e acho que a gente podia fazer uma leitura de poemas, uma rodada de leitura, e aí dar as palavras finais, fazer um pouquinho o jabá de cada um, falar de projetos atuais e futuros. Pode ser? Você quer começar a rodada, Luciana? Ah, eu acho que a Ana podia ler o dela, né? Eu tô aqui toda fodida. Ai, meu Deus! Ai, eu não aguento! Esse eu não tava... Que finesse! Gente, poesia é isso, é finesse. É isso, eu tô na terceira taça, já tô toda lascada. Enfim. Eu vou ler enquanto ela se recompõe. Por favor. Eu vou fazer igual a Alexandre, eu vou escolher o meu. E quero dizer que depois de saber que ela dedicou um pro Tom Jobim quando morreu, com a Ayrton Senna quando morreu, eu fiquei muito feliz de não ter esperado eu morrer. Para me dedicar um, né? Porque depois acabou, eu não ia saber nunca. Então, okay, estou muito, muito lisonjeada. Para quem for comprar, né? Todos vocês irão. São poemas que como eu falei, né, eles conversam muito com as coisas que são referências para a Luciana. Então, você vai lendo e você vai percebendo assim, ó, isso é Bandeira, isso é João Cabral, isso foi um aluno, é uns negócios que você vai pegando. E a gente conversa muito sobre o Gabriel García Márquez, né? Eu acho que quando você fala de literatura latino-americana, não tem como, e não tem como você não trazer um pouco disso do realismo mágico, né? Porque, como dizia o próprio Gabo, assim, está na América Latina, não é realismo mágico, é realismo. Eu acho muito legal quando ele fala que é da natureza do latino-americano, né? Então, vou ler aqui. Chama Macondo e começa assim. O vento trouxe a umidade salina de um choro sem pressa sobre o pó dos ossos insepultos que ainda clamam suas Antígonas. Insuflou fôlego ao soluço há tantas gerações interditado. Infiltrou nos dentes, nos ouvidos, a areia de dunas quentes de presságios movediços. Resolveu o pudor mesquinho sobre mágoas mal vividas, trouxe à tona os naufrágios de guerras centenárias, o rumor oco das guerras cotidianas irremediáveis, o eco de pássaros há muito extintos. O vento esculpiu a nostálgica ruína da utopia, reino labiríntico de cupins e formigas. Você quer fazer alguma pergunta do poema também? Não. Ah, eu gosto dessas não somente sobre esse poema, mas eu gosto de... eu falei das referências, mas eu sempre fico tentando saber se assim, essas referências elas vêm ou elas são a ideia inicial ou não tem muito a ver, assim, é uma coisa mais fluida quando você vai fazer o poema. Ah, quando eu escrevo é sobre... Tudo que eu estou lendo, assistindo, vivendo, é muito legal ler Macondo depois de Asas de Lia, porque o Asas de Lia eu compus quando eu estava grávida da Lia, e foi em janeiro de 2019, e quando aconteceu o acidente terrível, né, o crime de Brumadinho,
Então, por isso o caos, a lama, o sangue. E tinha acabado de acontecer isso, e eu tinha recebido de presente da Ana Luísa, Anitta, uma amiga nossa, um livro infantil para ler, que se chama Asas. Eu não consigo, não sei me lembrar agora da autora e da ilustradora, mas é um livro lindo, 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 e que tem a menininha no livro chama Lia. E no livro a mãe é uma ilustradora e está trabalhando, e a filhinha pede para a mãe desenhar asas. Mamãe, me desenha asas. E ela vai desenhando um monte de asas de tudo que é jeito. Enfim, nenhuma asa suficiente. E só quando depois que ela dorme, sonha com as próprias asas é que, enfim, que ela consegue, assim, não, agora eu sei que eu mesma vou desenhar minhas asas. Enfim, e foi depois que eu li esse livro e eu li esse livro para ela muitas vezes também, depois que ela nasceu, antes mesmo dela, sei lá, entender, confabular qualquer coisa. Eu acho que tem a ver com isso, né? De que mundo que a Lia está chegando e que eu tenho, né, para ela, né? Hoje eu tenho mais. Eu acho que eu tenho alguma coisa, tenho alguma coisa, mas na época, assim, eu estava assim, meu Deus, né? Onde que a Lia vai chegar, né? O que que eu vou deixar, o que que eu vou trazer para ela? E o Macondo eu escrevi depois de ter lido 100 anos de solidão no final da minha licença maternidade. Enfim, e é muito louco, porque eu deixei. Que momento, né, que eu deixei para ler 100 anos de solidão? E justamente assim, acho que a própria a licença maternidade, depois da pandemia, enfim, foi um tanto desse legado, né, da solidão, mas ao mesmo tempo de uma companhia, né, muito muito intensa, né, muito presente. E eu acho que o Gabo, que eu li a vida inteira, né, esperei ler 100 anos de solidão, assim, naquele momento, eu acho que foi muito categórico, assim, para mim. E de fato, não é nada programado, né? Não é nada planejado a escrita, pelo menos para mim, né? Eu escrevo ali uma coisa ou duas por mês, e assim, a produção e o momento de maturação, né, do poema, ele vem depois de alguma coisa, né? Depois de uma leitura, como aconteceu, assim, eu terminei 100 anos de solidão e fiquei assim, aquilo ficou ecoando um tempo, né? A gente sabe que né, eu e a Ana, a gente sabe que a gente é bem cadelinha do Gabo, já tem muito tempo. E a Ana já lia 100 anos de solidão há muitos anos, né? Tenho dificuldade com releituras e Ana releu os 100 anos de solidão todos os anos. Então, sei lá, de repente é porque porque as leituras me embruxeiam, né? Como disse o François Mitterrand, né, a respeito dos 100 anos de solidão, né? Algumas leituras embruxeiam a gente, né? Ele fala assim, né, um embrulhado, né? A gente fica meio enfeitiçado com algumas leituras, algumas experiências, né? Como é a experiência da maternidade, ela é enfeitiçadora realmente, e ela provoca poemas, né, como esses. E é isso. Ah, muito bom. Alexandre, você quer ler algum poema mais? Você separou algum?
Então, eu queria ler um outro, bem rápido também, que é, eu acho que é revelador, assim, de uma face aí da poesia da Luciana, que tem a ver com essa reflexão sobre a poesia, né, sobre o fazer poético. Também ali na orelha eu falo um pouquinho que cada poeta, quando escreve, é como se fosse um defensor de uma certa concepção de poesia, mesmo que ele não faça poemas metalinguísticos, assim, que ele não faça poemas explicitamente como peças jurídicas em defesa da sua tese a respeito de poesia. Mas, sem um certo ponto de vista sobre a poesia, ninguém escreve nada, né? Apesar de alguns poetas acreditarem nesse espontaneísmo, né, assim, eu acho que uma parte da maturação da poesia, né, da forma poética ou das poéticas de alguém, né, parte da maturação tem a ver com esse grau maior de percepção de qual é a concepção de poesia que você defende quando você entra em campo, né? Acho que todos os poetas fazem isso, mais conscientemente, menos conscientemente, com mais protagonismo na obra, com menos. E acho que a Luciana faz isso, às vezes, como um ato falho, que é o poema que eu vou ler. Está na página 50 aí. Ele diz assim: eu te olho de novo, palavra, de muito perto, desfigurada. Tua seiva, teus fonemas, a violência convulsa de tua inércia. Eu te desenxergo, palavra, te uso e te sujo nos meus dedos que estalam, nas unhas quebradas, no sangue minando dos lábios rachados. Eu te reconheço, os anéis sobre a pia, as meias no chão, o mapa da nódoa de café na mesa. E vou refazendo a memória, perdida nos meus incêndios. Desavisada, me assusto com os reflexos me olhando de outras águas. Eu te desaprendo, palavra. Janela cega da alma, mistificação inútil do que é apenas bicho, planta, terra, gente, no corpo sem repouso, que cala. Muito bem. É muito bom ouvir a leitura dos outros, né? Eu gostei particularmente de ouvir a Luciana mesmo lendo. E você quer ler mais um poema, Luciana? Eu acho que eu vou finalizar com o mais recente, que é O Nascimento de Vênus. Tem a ver com tanto dessa... disso que eu vinha falando agora há pouco, e eu compus esse aqui depois de ter feito uma cirurgia no olho, que eu acho que foi a segunda, a primeira vez que eu tive num centro cirúrgico depois do meu parto. Apesar de ter sido um parto normal, foi num hospital, né? E eu acho que a outra vez que eu tive nessa situação, sem distrações, sem celulares, sem nada, eu fiquei esperando coisa de uma hora, cantarolando, assim, meio louca. Eu fiquei tendo memórias, né, da experiência visceral ali do parto. E aí eu vou aqui com o Nascimento de Vênus. Viver é um gesto constante de separação do corpo da mãe. O grito estalado dos pássaros reorienta as fagulhas do dia. A corola acesa dos ipês varando o ventre que escorre, torce o corpo para abrir a pelve, espera. A espera penumbra treme. O olho resvalado de punhoel me vê dormir, o martelo. O sonho volta a ruir. Sobre a cabeça, os cavalos resfolegam vermelhos. Apegada em negativo, os cacos do espelho sobre o chão, uma garganta se abre do avesso.
Ai, gente, desculpa, eu estava preparando os links aqui para mandar, não estava silenciado, estava todo no digitando, né? Mas é só porque eu vou colar os links de todo mundo agora, tá? Não estava conversando no WhatsApp. Obrigado, Luciano. Acho muito bonita a sua leitura. Gostei muito, de verdade. E bom, são tantos assuntos que surgem, tantos assuntos que dá vontade da gente aprofundar. Mas é sempre bom a gente tentar não manter muito mais que 15 segundos, que é o tempo de atenção média, né? Hoje em dia. Então vamos ficar por aqui mais ou menos, eu acho que de assunto. E eu queria primeiro agradecer vocês três por estarem aqui comigo, por terem se disponibilizado para fazer a orelha, a revisão, terem trabalhado junto com o Luciano também para lançar esse livro, que está muito bom e muito bonito, né? Tem que agradecer, além de vocês dois também, a irmã da Luciana e a amiga, que é a Lina Gina, Ojima, desculpa, sempre confundo o nome, que fez o desenho, e a Mariana Henrique também, que fez o design, né? Fez essa composição em cima da ilustração. E eu vou colocar o link aqui também para quem quiser, lembrando que tem um link da editora direto com a Luciana. Tá? Então eu vou pedir para cada um fazer uma rodada final falando uma despedida, se quiser contar também de outros projetos que estão em desenvolvimento ou que em breve deve sair, lugares onde acompanhar o trabalho também. Fique à vontade, tá? A Ana também falar do podcast, né? Cada um fazer o um momento para todo mundo se despedir e falar um pouco de si também. Então, como a Luciana acabou de falar, vou começar para fechar com a Ana. Pode ser, Ana? Pode sim. Eu queria agradecer de novo a oportunidade. Eu tô que nem aquele meme, meu Deus, o que eu tô fazendo aqui? Eu só tenho 6 anos, né? Mas é muito bom. É sempre muito bom estar com pessoas queridas, é sempre muito bom estar falando de literatura. Então, quando a gente junta as duas coisas, é sempre, né? Ainda mais nesses tempos, né? A gente falou um pouco sobre isso, de, né, essas distâncias que ainda estão, né, presentes, assim, ainda, a gente está ainda com razão muito cheio de dedos para fazer reuniões e tudo, mas também é um espaço que pode agregar, né, pessoas que estão em outros lugares ou que não teriam tempo de ir se fosse algo presencial. Então, eu acho muito bacana. Queria agradecer de novo a Luciana a oportunidade, né, de ler os poemas, de trabalhar com os poemas. E o Alexandre, muito legal, Macaio, muito, muito bacana, assim, é emocionante você ver um livro que começou no Google Docs e aí depois você vê ele prontinho, assim, é sempre muito legal. Acho que a gente ainda tem isso, né? O objeto ainda é muito, muito fascinante para a gente, o objeto livro. Então, agradeço a todo mundo que está assistindo também, muito bacana. Eu estou por aí nas redes sociais, né? Eu tenho podcast, como a gente falou, falando de novo com o Lucas Mota, escritor, onde a gente fala de literatura e temas relacionados à literatura. Então, a gente está sempre discutindo, traz algum tema a respeito, ou está falando, né, de livros. A gente traz muito literatura contemporânea, mas muita coisa clássica, muita literatura brasileira. Então, está lá, é Suposta Leitura, tem o Linktree, quando você joga no Google aí, aparece tudo. A gente tem redes sociais. Né, estamos no Twitter, no Instagram. Também estou lá, então, a partir desse link, né, a gente está sempre aí reclamando do governo e falando de literatura em todos esses links. Então, quem não me segue lá pode se sentir à vontade. E sempre que quiserem falar de literatura, eu estou sempre disposta, disponível. Agradeço de novo a oportunidade. Desculpa, perdi o botão. Ah, eu coloquei aqui também nos comentários o Instagram e também já os links para o podcast. Vou pedir para o Alexandre, então, falar um pouquinho para se despedir, também contar de projetos, né? Ou a professora, às vezes, tem algum curso que dá para a gente assistir online, que você recomenda
tem a ver com a poesia do Luciana, qualquer coisa, a palavra é sua, Alexandre. Então, queria agradecer também a Luciana, né, pela oportunidade de ler o livro antes e rascunhar aí alguma coisa sobre ele, né? Desejo vida longa aí ao Quase Nada. Parabenizar a editora, né, por ter acolhido o projeto, a Ana por ter feito a revisão também, né? Então tá um livro muito bonito, muito bem acabado, né? Completando aí com a capa também, que eu acho que coroa bem, né, esse conjunto de poemas da Luciana, que esperamos venham outros com o ISBN, né, Luciana? E que a gente possa conversar mais aí sobre os seus textos, etc. e tal, né? Então, acho isso foi muito bom, foi uma conversa muito boa. Sempre que quiserem fazer uma conversa dessa, estou também à disposição. Só eu, talvez posso deixar o endereço da minha página, né? A partir dessa página vocês me encontram aí nas redes sociais e tudo, né? A gente está na campanha aí de pré-lançamento de um livro meu que chama Sob Linóleo Vermelho, né? Que é o sexto livro de poemas que eu vou publicar. E assim, tomara que a gente tenha um horizonte melhor, né? Daqui a pouco, que não demore muito. Mas eu acho que a poesia tem ajudado a gente a elaborar os nossos silêncios, né? E estou lembrando aqui de um verso do Aldir Blanc, nesse último última coletânea de músicas inéditas que saiu dele. E, enfim, Aldir Blanc foi uma grande perda aí dessa pandemia, né? E ele diz assim, nessa canção, ele diz: é preciso inventar um lado de fora. E acho que é isso mesmo, a nossa grande tarefa, né? A gente tentar reinventar esse lado de fora. E acho que sem a arte a gente não vai conseguir fazer isso, com o grau de invenção que o mundo exige de nós. Então, espero que a gente possa inventar um lado de fora, mesmo que seja com quase nada. Obrigado, Alexandre. Eu compartilhei aqui o link também para quem quiser apoiar a campanha do Benfeitoria do seu livro, né? A editora Urutau é outra que se mantém na resistência de publicação e publicou muitos livros na pandemia. Acho que eles, inclusive, publicaram mais na pandemia do que quando não estava, como foi o nosso caso também. Mas para a gente fechar com chave de ouro, então vou pedir para a Luciana dar as considerações finais e contar o que mais ela quiser contar para a gente. Tá bom, Luciana? Por favor. Obrigada, Macaio. Queria muito, muito, muito agradecer à Editora Primata por ter permitido esse livro de vir ao mundo, de ter acolhido esse projeto, ao Macaio pela delicadeza no trato com o trabalho, e imensamente assim ao trabalho da Ana Raíssa e do Alexandre, né, de uma leitura sensível e também técnica, né, do livro. E eu continuo aí no arroba Poesia Luciana, que virou meu blog de bobagem também, não só de poesia, mas de onde eu me divirto um pouco também. E eu sei, assim, eu acho que eu consigo falar de cadeira, assim, do quanto que a poesia tem sido importante nesse momento, quanto que a arte tem sido importante nesse momento e sempre. Acho que ainda mais agora que está sob ataque e sob uma importante resistência também, né? E como que é forte, né? E imenso o trabalho principalmente das pequenas editoras, das editoras independentes, como a Primata, a Urutau, que estão veiculando trabalhos incríveis, né? E que têm essa responsabilidade imensa, né? Então, eu queria, acima de tudo, agradecer
enfim, ao que me trouxe até aqui, né? Que foi a leitura e a apreciação da poesia. Muito obrigada, gente. Valeu. Agradecer a todo mundo que está aqui até o final também. Obrigado, Luciana. E queria só reiterar que eu que agradeço você por confiar na gente para trazer esse livro ao mundo, né? Eu acho que você se emocionou falando do livro da sua filha, e eu acho que são processos, na medida do possível, similares, né? De trazer a vida e também depois de deixar viver no mundo, né? E eu acho que hoje foi um bom lançamento. Eu gostei muito de conversar com o Alexandre e com a Ana, de conhecer, e também fiquei muito contente deles terem vindo aqui, terem tido poderem estar aqui hoje com a gente. Para finalizar, também só queria fazer um pequeno jabá nosso, que não é exatamente nosso, que é de quem puder curtir o vídeo, compartilhar o vídeo, se inscrever no nosso canal. Porque aqui a gente está sempre lançando novos autores e autoras da literatura brasileira contemporânea. E isso ajuda, inclusive, com a divulgação do próprio livro da Luciana, tá? Além da editora, a gente tem também uma revista eletrônica voltada para a poesia brasileira contemporânea. Em breve vai ter uma seleção de poemas da Luciana. Quem quiser conhecer mais, pode seguir a gente no Instagram para conhecer mais do nosso trabalho, tanto de curadoria da revista, quanto editorial. Então, e para finalizar, o um agradecimento a todas e todos que ficaram. Quer falar, Luciano? Sim, antes que eu me esqueça, tem lançamento presencial dia 6. Dia 6, no sábado, às 15 horas, no Quanto Café, na 103 Norte, para quem estiver aqui em Brasília. É isso. Quase que eu me esqueço. Tem mais alguma coordenada para esse lançamento? É isso, 103 É Norte, isso, 103 Norte, Café. CLN 103, Quanto Café. Né? Lá no meu Instagram tem várias orientações sobre isso. Postei várias vezes e bora, né? Quem tiver. Bora. E é um ambiente aberto, tá, pessoal? Não é ambiente fechado, é ambiente aberto. É, vai estar bem tranquilo nesse sentido, né? É um café pequeno, então a aglomeração é bem. Estamos fora dessa coisa aí que eu também tenho um pouco de pânico. Então, peguei um café pequeno e aberto para a gente poder confraternizar esse momento. É isso. Ótimo. Aos poucos vamos retornando. Tomara que seja ótimo, Luciana. Espero que não tenha aglomeração, que não te dê nervoso, que seja só uma delícia para vocês. Espero que vocês gostem. Então, para fechar, também agradecer todo mundo que aguentou a gente do começo ao fim, do meio para o fim ou só no fim. E acho que é isso. A gente fica por aqui. Um beijo, não sei. Tchau, tchau.